Você quer participar da gravação, filho? Você quer participar da gravação? Então vem participar da gravação, filho. Ah! Então vamos lá. Eu e o Miguel estamos aqui para começar mais um vídeo aqui do Blog do Chiquito. Sejam todos muito bem-vindos, sejam todos muito bem-vindas. Quem não me conhece, eu sou o Bruno Chiquito aqui do canal do Blog do Chiquito no YouTube. E hoje a gente vai vir com mais um capítulo, mais um diário de montagem. Eu vou finalizar aqui o meu andador Star Wars. Meu não, né? Isso aqui vai para a casa de um cliente, casa de um aluno. Vou instalar a plaquinha, vou dar um acabamento nessa neve. Vamos fazer tudo bonitinho no diário de montagem de hoje. Antes de começar, deixa seu like, inscreve no canal, ativa o sininho, ativa as notificações. Se possível, vira um padrinho, vira membro para você garantir vídeos como esse sempre acontecendo aqui no seu YouTube. A partir de cinquinho por mês aí você já vira um padrinho do Blog Chiquito, vai receber uma série de vantagens e ajudar a gente estar aqui com vídeos como esse. Então bora lá, vinheta do YouTube. Aerógrafos GATT. O melhor do mundo é brasileiro. Precisão, desempenho, qualidade e performance em um aerógrafo único. Durabilidade e confiabilidade inigualáveis. Um aerógrafo para durar uma vida. Existe um GATT para cada necessidade de pintura. Aerógrafos GATT. Mais de 50 anos de tradição. Então hoje, galera, deixa eu pôr aqui, tô sem o meu microfone de lapela, tô aqui com o captador ambiente. Hoje a gente vai trabalhar no nosso andador Star Wars. Vamos ligar as câmeras. E o que que a gente tem aqui? Esse é o nosso andador AT-AT, kit da AMT Hertel dos anos 80, um kit antigo, ele é todo articuladinho. As pernas também eram, eu travei as pernas. Então, só para resumir, o que que a gente tem aqui? A gente tem o kit, a MT, não fizemos nenhuma modificação nele. Eu não fui nem o que montei, na verdade, só que foi na nuvem. Aí a gente imprimiu uma Snow Speeder, eu imprimi aqui em casa, imprimi e colei ela aqui voando em paralelo. Eu até pensei em fazer o cabo, fazendo enrolando, mas eu vou deixar para lá, não vou estender muito o projeto. Né? Mas eu fiz ela voando aqui do lado do AT-AT, né? E ela está aqui apoiada por um sprue colorido, na verdade um sprue transparente. Então ela voa aqui lateral, um sprue transparente, numa posição estratégica aqui para disfarçar o máximo possível, né? Aí a gente vê aqui por essa face, né? Que é a face principal, né? Essa aqui, talvez, né? A gente não consegue ver o suporte. Eu vou pôr a plaquinha, a gente fez a neve para você, e vou pôr a plaquinha, vou dar um jeito aqui de colar a nossa plaquinha. Tava até pensando em fazer ela meio inclinadinha assim, vamos ver se, mas aqui eu tô testando pela primeira vez o tamanho da placa, né? Ela ficou boa, se a gente der uma inclinadinha visual legal, né? A batalha de Hot, AT-AT, AMT escala 1 para 5. Também, o que eu vou fazer por hoje, a gente precisa dar o acabamento na neve. A gente fez essa neve aqui em vídeo, por o card aqui, pra quem não assistiu essa neve. Ela secou, ela tá bem durinha, tem alguns gruminhos dela que vai sair, isso é normal, né? A gente vai dar uma batida, dar uma varrida, normal, é assim mesmo. Soprar um ar também pode ajudar. Aí eu vou dar um acabamento nesses pontos, eu quero tudo neve, eu quero assim, bem gelado, eu não quero nenhuma terra. Vamos lá, vamos começar. Diário de montagem, vamos ver como é que fica.
tô aqui fazendo um dry brush, dando uma disfarçada nos lugares onde já a cor da terra ainda tá aparecendo. E aproveito também para dar um dry brush aqui na pata do bicho, vendo? Para aumentar o aspecto de gelo, né? Tá a frieza aqui. A gente pode fazer um dry brush em toda a neve, né, para dar uma saltada, porque a cor da tinta é diferente da cor da neve. Então a gente pode tomar duas alternativas, né? Ou a gente faz um dry brush na neve toda, isso aí vai levar um certo tempo, mas a gente pode ter um ganho visual interessante. Mas acho que não, eu vou terminar de cobrir, pintar de branco essas falhas, aí a gente deixa secar bem o acrílico e aí eu venho completando com mais um pouquinho de neve. A gente vem fazendo uma aplicação localizada de neve.
pessoal. O que vocês acharam? Gostaram? Um kit velho, uma coisa dos anos 80, virou um belo artigo colecionável. Né? Não fica bem numa prateleira, numa vitrine. E com isso a gente encerra esse diário de montagem com esse kit. A gente vem com novos diários de montagem, só que de outros projetos. Esse projeto já está finalizado, fotografado. Vou decretar o encerramento dele e agora ele vai morar lá na vitrine. Se você gostou desse conteúdo, quer ver mais da área de montagem, quer ver dicas de montagem, quer ver aulas, curso de modelismo, missão lúdica, sei lá o que tá rolando, tá rolando tanta coisa no canal, não esquece de deixar seu like, inscreve no canal, comenta aí embaixo se você gostou, deixa seu recado, deixa sua sugestão aí também pro canal, e claro, se você puder, clica aqui no botão de seja membro, vira um padrinho, ou vai lá na nossa parte, vira um padrinho do canal do Bloco de Kit pra você ajudar a gente a produzir conteúdo como esse e vir sempre com coisas legais aqui pra você, tá bom? Vou encerrar esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Espero que meu aluno goste também. Fiquem bem, fiquem em paz. Montem seus robozinhos do Star Wars. E a gente se vê no próximo vídeo do Bloco de Kit. Beijo, turma. Fui!